Olá pessoal, nessa videoaula vamos aprender a como fazer login na conta do MetaMask em um aparelho novo. Vamos supor que você formatou o celular, comprou um smartphone novo ou fez um reset no seu aplicativo do MetaMask e precisa fazer login novamente na sua conta. Então é isso que eu vou ensinar nessa videoaula. Então, primeiro de tudo, toque aqui em começar agora. Aqui ele vai te dar duas opções, né? Criar uma carteira nova, não é o que a gente quer. A gente vai importar uma conta já existente e para isso a gente precisa utilizar a frase de recuperação secreta. Então você vai tocar nessa primeira opção. Lembrando que vocês precisam já ter salvo essa frase de recuperação em um pedaço de papel, em um bloco de notas qualquer. É muito importante que vocês guardem essa frase porque se você perder acesso à sua conta, perder o seu smartphone, resetar o seu aparelho sem querer, reinstalar o aplicativo do MetaMask, você vai precisar dessa frase de recuperação para fazer login novamente, beleza? Então, com ela em mãos, você vai digitar ela aqui dentro. Se você for digitar manualmente, palavra por palavra, insira um espaço entre cada palavra, tá bom? Vou dar um exemplo. Cachorro Fusca Prédio. Coloque um espaço entre cada palavra da sua frase de recuperação. Se você tiver salvo ela no bloco de notas no seu próprio aparelho, você pode simplesmente copiar e colar aqui dentro. Ele já vai fazer a formatação automaticamente, beleza? Logo em seguida, você vai colocar a sua senha. Pode ser tanto uma senha nova quanto uma senha antiga que você já usava na conta anterior. Pode ser a mesma, tanto faz. Porque essa senha, ela fica vinculada ao aparelho, no meu caso, um smartphone Galaxy A30s. Se você fizer login no MetaMask no seu navegador de internet no computador, você pode utilizar uma senha diferente, beleza? Eu vou colocar minha senha antiga, só um momento. Pronto, já inseri a minha senha antiga, confirmei ela embaixo. Daí, teoricamente, tudo que você teria que fazer aqui dentro é tocar sobre importar. Mas se você fazer isso, o MetaMask vai retornar um erro, tá bom? Isso acontece porque a biometria está habilitada. Então, como estamos recuperando uma conta já existente, devemos desabilitar os dados biométricos. Basta tocar nesse botão aqui em cima. Daí, em seguida, toque em importar novamente. E pronto, sua conta foi recuperada. Lembrando que se você tiver inserido dados da Binance Smart Chain, adicionado tokens da Binance Smart Chain na sua conta, você vai ter que reinseri-los novamente. Tanto a rede da Binance Smart Chain quanto seus tokens, beleza? Daqui ele oferece um tour inicial, a nova versão do MetaMask. Vou pular. Então, por padrão, eu estou na minha rede Ethereum, Ethereum Main Network. Se eu tocar aqui em cima, veja que a minha rede da Binance Smart Chain, que eu tinha adicionado na minha conta anterior, foi apagado, né? Porque eu resetei o aplicativo, tá bom? Então você vai ter que reinserir a rede novamente. E o endereço dos seus tokens. Eu tenho um tutorial ensinando a como adicionar a rede da Binance Smart Chain. Peço que vocês deem uma assistida, tá bom? Eu vou adicionar aqui novamente. É só vir aqui em configurações, rede, adicionar rede e inserir as informações. Mais uma vez, eu tenho um tutorial ensinando a como fazer isso. É bem prático, tá bom? Então, essas são as informações. Só tocar em adicionar. Tocar em Got It. Daqui em cima, você seleciona a Binance Smart Chain. Veja que só aparece o meu saldo em BNB. Que é a moeda padrão da Binance Smart Chain, mas eu vou ter que adicionar meus tokens novamente, por exemplo, Baby Doge, Nano Dogecoin, Can Rocket e assim por diante. Mas enfim, galera, é assim que a gente importa sua conta existente do MetaMask dentro da sua carteira. Por isso, da importância de manter salvo a sua frase de recuperação. Sem ela, é impossível recuperar a sua conta do MetaMask. Você vai ter que criar uma carteira completamente nova. Após isso, se você quiser reabilitar os dados biométricos, né, o login por biometria, é só vir aqui em Configurações, Segurança e Privacidade, e aqui embaixo, habilitar o Desbloquear com Dados Biométricos. Daí você vai ter que colar a sua senha aqui novamente ou digitá-la manualmente. Bom, infelizmente por algum motivo eu não consigo habilitar a biometria. Deve ser algum bug do aplicativo que deve ser corrigido em uma futura versão, tá bom? Mas por enquanto vocês vão fazendo login com a senha mesmo e marque a caixa lembrar de mim, para não ter que ficar digitando a senha toda hora. A não ser, é claro, né, galera, que o seu smartphone seja compartilhado. Se for pessoal, somente você utiliza, então você pode fazer o login automático. Bom, aqui no caso ele está dando erro, não sei por quê, deve ser bug mesmo. Não está deixando nem salvar o login no meu aparelho, tem que ficar inserindo a senha mesmo toda vez que for fazer login. Então paciência, tá? Deve ser algum bug, né? Deve ser corrigido em uma futura versão. Esse aplicativo aqui é um pouco bugado. Eu vou tentar de novo aqui, vamos ver. Tentar habilitar de novo a biometria. É, não vai. Eu vou tentar com o PIN.
O PIN do aparelho também não vai. Bom, paciência, tá, galera? Só queria passar esse tutorial aí pra vocês, ensinando a como fazer login em um aparelho novo, ou após ter resetado o aplicativo do MetaMask. Lembrando que para você fazer backup da chave de recuperação, é só vir aqui em cima, na mesma seção de segurança e privacidade, revelar a sua frase de recuperação secreta, daí ela vai aparecer aqui em cima, daí é só você selecioná-la, copiá-la e salvar no bloco de notas, ou você pega e anota num papel e guarda em algum lugar secreto. É o mais seguro, tá bom? Daí aqui embaixo a gente tem a chave privada, né? A chave privada também é bom exportá-la, guardá-la num bloco de notas. Daí muita gente pergunta, né, qual a diferença entre chave privada e frase de recuperação secreta. Bom, a diferença basicamente é que a frase de recuperação secreta, ela é a sua chave primária, a chave principal, que vai servir para recuperar toda a sua conta do MetaMask, ou melhor dizendo, toda a sua carteira do MetaMask e todas as contas vinculadas a ela. Já a chave privada, ela é um código único referente a cada conta individual que você criar naquela carteira. Se eu vim aqui pelo PC e desbloquear, eu posso vir aqui em cima e criar uma conta, beleza? Uma conta vinculada a essa minha carteira principal. Então a frase de recuperação, ela serve para isso, para você recuperar toda a sua carteira e todas as contas vinculadas a ela. Já a chave privada serve para você importar uma conta referente a uma carteira, uma conta individual. Então, por exemplo, eu fiz login aqui na minha carteira. Se eu quiser importar uma conta, eu venho aqui em importar conta, né? E colo a string, né? A chave privada aqui dentro. E toco em importar, tá bom? Então é isso, tá, galera? Espero que tenham gostado do tutorial. Não se esqueçam de deixar o like se esse vídeo te ajudou, para ajudar mais pessoas ainda. Compartilhe o vídeo com seus amigos e se inscreva no canal. Um grande abraço a todos.